Não, macaco é chato. Não. Vamos dar assim, vamos? Ah, não, Cia, é muito chato. Não, Cia, as carrinhas de controle remoto é muito chato. Vamos brincar? Cia, tive uma ideia. Eu tenho um patinetinho. Vamos brincar, Cia? Não. Agora Sua vez. Ah, Cia, seria tão legal se a gente tivesse um patinete grande. O pequenininho, ele é meio sem graça. Cia, tive uma ideia. Lembra esse micro-ondas mágico? Vamos brincar com ele? vamos. Tá bom, Cia, eu vou colocar aqui dentro. Tá bom. Galerinha, será que vai dar certo? Assim. Vamos colocar ele. Ah, não vai caber tudo, mas não tem nada. Apertar. Uau! Messias! Ele é mágico mesmo, ele trouxe dois! Um pra mim e um pra você! Olha, meus cabelos arrepiou de tanto susto que eu tomei, olha que legal! Mas eu consigo, vai! O grau mais difícil que eu já fiz com a mão cruzada. Sabe o que é a mão cruzada?